Fala pessoal, bem-vindo a mais um Let's Play do Monster Hunter 4 Ultimate. Galera, eu tô indo de Insect Glaive, aqui é Stealth Glaive Plus, com 465 de ataque, 240 de poison e 15% de afinidade. Eu tô com inseto aqui com mais velocidade, né? Eu gosto de colocar ali, eu tô com 81 de speed. E o inseto do tipo Blunt, né? Que é o tipo que consegue dar KO ali, né? Se atacar a cabeça do monstro. Eu tô aqui com o set do Garuga, com Critical Eye mais 2, Earplugs, Speed Sharpening e Capture Guru. É um ótimo set aí, galera. Opa, que isso? O carinha ali trazendo ali alguma coisa pra gente. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui essa quest. Eu tô liberando ali as quests de low rank, né? Que faltaram pra gente poder partir aí pro high rank. Então vamos pra mais uma aí, galera. Ela falou a mesma coisa, né? Que o... esse commander ali tá olhando pra mim. Tá querendo alguma coisa, né? Perguntou se ele tá com fome. Tá, galera, nós temos aqui essa quest aqui. A Fade of the Dark. Vamos caçar aí um Iodrome e um Gorimagala. Vamos lá novamente no Gorimagala aí, né? Beleza, vamos pegar aqui um buff, Dragon Head. Pegar um buff de ataque, hein? Eu já tenho bastante defesa com essa arma aí, não tem necessidade de eu pegar defesa. Vamos lá, galera. Comer aqui um mufinho. Partir pra mais uma quest aí. Que eu acredito que vai ser bem tranquila, porque dois monstros... Bom, Gorimagala aí, se ele ficar no nível 2 de raiva, ele vai dar um pouquinho de... ser um pouquinho complicado. Mas o de low rank, no geral, ele é um pouquinho mais tranquilo. Vamos só levar no Barry aqui, né? Caso eu precise superar ali o vírus, né? Afraid of the Dark. O nome dessa quest é Medo do Escuro. Mas por que, né, galera? Acho que o único escuro que tem ali é o Gorimagala. E mesmo assim o mapa é tão claro, ó, tão alegre, né? Por que eu teria medo do escuro num mapa desse, né? Aí, ó, tem até pássaros aí felizes aí voando. Um mapa bonito do caramba. E o nome da quest, Medo do Escuro. Beleza, estamos pronto aqui, vamos lá. Eu acredito que... eu vou encontrar aqui o Gorimagala. Mas vamos ver quem a gente vai encontrar ali, né, galera? Vou parar aqui a Might Seed. Opa, já tá no modo Frenzy já. E é o Iodrome que a gente encontrou aqui. Já vamos pegar aqui os suquinhos dele. Opa, peguei o branco. Deixa eu ver se eu consigo pegar o vermelho. Opa, peguei o vermelho ali do filho dele, pelo que parece. Vamos partir aqui, galera. Vou bater sem dó. Só vai ser um pouquinho complicado pra eu montar. Deixa eu tentar pegar aqui um... ah, tá. Vai dar vermelho. Ops, tá aqui um pouquinho torto. Tá aqui o inseto. Vai, inseto. Vai reto. Tô errando aqui o inseto. Acho que eu tô virando antes. O vermelho. Não quero o vermelho. Queria ver se ele me desse o laranja. Nossa, acertei um ainda. Pensei que ele ia se mexer. Ele é muito pequeno. É muito difícil montar nesse monstro. Vamos tentar de novo. Errei. Agora eu acho que eu consigo alguma coisa. Vamos ver. Não se mexe no chum... ah, não acredito. Nossa, olha o tamanho dessa poça de poison. Aê, acertei o último hit ali. Vamos lá, vamos derrubar ele aí. E o drone não vai durar muita coisa não, né, galera? Eu tô com poison ali, mas eu não vou me importar muito por enquanto. Até porque eu acho que eu não trouxe... antídoto, né? Você vê como eu não me importava tanto com o Iodrome. Aqui na perto, próximo da cabeça. O bicho já tá no poison já. É um bicho que solta poison, mas já tá no poison. Nossa, tá apanhando muito aqui. Tá com o inseto aqui na cara já. Nossa senhora, tá apanhando demais esse bicho. Beleza. Eu montei faz pouco tempo, vai se demorar um pouco. Tô tomando muito dano crítico ali. Nossa senhora, tá apanhando demais esse drone. Acho que ele deve estar próximo de morrer já. O bicho de Lohan, olha lá. Falei? Olha lá, inseto, pega ele. Não, o inseto não vai chegar. Deixa eu ver se o inseto alcança. Ah, beleza. Eu sou muito fã, galera, de colocar o King Insect, né? Esse inseto da Insect Glaive. Deixar ele como speed, né? Com bastante velocidade. Mas é muito bom também colocar ele como estamina para durar mais os buffs. Ou você colocar ali como power, né? Que ele fica bem mais poderoso, né? Dá uns ataques bem brutos aí.
Eu sou bem fã de utilizar ele com speed para pegar o mais rápido possível ali os buffs. Vamos lá, vamos passar ele normalmente aqui, né? Sem muita novidade. Ainda tá vivo. Vou buscar ele aqui no lugar de poison aqui, não tô nem vendo. Superamos o vírus. Vamos lá. Na hora de morrer já, né, Yodrome? Aí. Fugindo do meu inseto. É, tomou um último tapa ali, já era. Tá, não vou conseguir pegar esse buff agora. Oh, já veio o filhinho aqui já, ó. Nossa, pensei que ele não ia deixar, não. Ah, tá errando. Beleza, eu peguei todos os carves aqui do Yodrome. Não que eu vá utilizar tanto, né? Tô tomando muito dano ali do Poison, né? Vamos só pegar aqui um suquinho vermelho. Sai fora aqui da área, galera. Sai. Não acredito. Vamos sair desse mapa aqui, né? Talvez os bichos iam me bater, já me colocaram no Poison de novo ali, né? Aí, Yodrome não tem ali o nome do Gore Magala ainda, então provavelmente ele vai chegar ainda aqui no mapa. Vamos bater nesses Yoprei aqui. Ah, não acredito. De novo. E chegou o Gore Magala e eu tô envenenado. Que legal. Opa, vamos afiar, ver se dá tempo de afiar a lâmina aqui. Deu. É claro, eu tô com Speed Sharpening, né? Vou pular aqui. Opa, nada de gritar. Montamos ali antes dele pensar alguma coisa. Graças ao buff vermelho, né, galera? Então vamos lá. Beleza. Por esse Gore Magala, eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou tentar cortar o rabo dele. Vamos ver se eu consigo aqui. Ainda errei um pouquinho o ângulo. Vamos voltar. Tá pegando bastante hit crítico ali, né? Acho que vai ser bem tranquilo. O Gore Magala de Insect Grave é muito tranquilo. Errou. Errou de novo. Vou pegar aqui os buffs. Aproveitar que a gente tá bem embaixo dele. Beleza, só falta o buff laranja. A gente pega ali da região da barriga dele, né? Logo mais eu vou montar de novo desse jeito. Aí. Não, não. É, aí não teve como eu escapar, mas tá tranquilo. Ainda não tô tomei todo dano. Vamos ficar quieto aqui no chão. Pra ele não combar. Aí, montamos de novo. Isso é uma bela de uma apelação, né, galera? Mas é muito, muito, muito fácil montar o Gore Magala. Pelo menos quando ele tá no modo mais calmo, né? Quando ele fica no nível 2 ali de fúria, que sai aqueles chifres da cabeça. Aí fica um pouco mais complicado. Agora acertei. Agora peguei certinho aqui, ó. Tá aí. Pronto, cortamos o rabo do Gore Magala. Ataquei o inseto. Opa. Não. Superei ali o. Tem que puxar esse inseto vermelho, mas vamos dar mais um dano aqui nele. Beleza. Batendo muito aqui no Gore Magala, galera. Errou de novo. Os movimentos desse Gore Magala são bem fáceis de adivinhar, né? Nossa, caí na poça de Poison ali, né? Ah, peguei um laranja bem na hora certa, hein? Agora vai durar bastante esse buff. Aí, sai um pouquinho da frente pra não tomar esse dano. Só marcar ele caso ele fuja, né? Agora eu tô um pouquinho mais preocupado ali com a minha vida, que tá um pouquinho baixa também. Porém, vamos lá, vamos continuar aqui. Ah, vai sair fora. Beleza, vamos afiar a lâmina. Tá, foi pra uma parede de baixo. Gore Magala Tail. Fazer várias armas do Gore Magala, que eu já fiz várias, né, galera? Ainda vou fazer mais, eu já fiz algumas até de High Rank.
Aí, vou mexer aqui a vida. Caramba, esses bichinhos de certa forma me ajudaram agora. Só cancelar a animação ali. Só fazer o seguinte. Ah, não. Fiz besteira. Devia ter pegado ali o buff depois de ter. Quer dizer, antes de ter finalizado o monstro. Quer dizer, antes de ter acabado meus buffs, né? Eu peguei o. Assim que eu peguei o buff, veio o buff vermelho na minha direção, acabou o meu buff e eu fiquei sem nada. Beleza, vamos se preparar aqui de novo. Vamos lá continuar aí a nossa caçada. Vamos ver como é que. Ah, o que ele tá fazendo? Ele tá comendo? Beleza, já demos ali uma insetada na cara dele. Vou dar uma aqui na perna pra pegar o buff branco. Vamos dar mais um aqui na barriga. Beleza, pegamos o buff laranja. Simples assim, né? Vai fora, Garimagano. Mas eu consigo montar nele? Não, não conseguiu, já continuo o combo aqui já, ó. O grito dele é de nível alto, né? Eu tenho o earplug aí de nível baixo. Então não funciona muito. Nossa, acho que ele tava tentando fugir ali, né? Vou aqui na cabeça agora. Tá no poison já, tá apanhando muito. Superei o vírus, nossa senhora. Eu acho que agora ele já tá indo embora. Acho que ele vai dormir. Tá mancando mesmo. Tá mancando já. Ali saiu fora do mapa. Só olhar aqui no. A telinha de touch, onde é que ele tá indo? Ah, tá. Bom, ele tá indo na direção lá onde ele vai dormir mesmo, né, galera? Deixa eu pegar um corte de caminho aqui, né? Corte de caminho não, né? Vou pegar um caminho aqui que eu acho que é mais tranquilo ali, em vez de a gente descer e ter que subir. Vamos subir aqui, só virar ali pro lado e já era. Já sai bem mais próximo aí do Gorimagalas. Vocês viram ali na tela de loading, dá pra vocês verem onde ele tá. Ele tá dormindo, né? Eu vou dar um tempinho, porque ele chegou no mapa quase agora. Vou dar só uma enroladinha de leve. Dá tempo dele dormir, né? Cadê? Ai, caramba, tem um bicho me batendo aqui. Otarof. Nossa, um Otarof da buff vermelho. Maravilha. Vamos lá então, né? Cadê o Gorimagala? Tá ali, ó, já tá dormindo já. Vamos passar aqui, com licença aí, Gorimagala. Colocar uma trapzinha e vamos capturar ele, galera. Toma aí uma, toma duas, tá capturado. É uma quest muito tranquila, né? Essa Sectglaive aí é muito boa. Consegui pegar os buffs rapidinho por causa do inseto ali com speed. Aí se você não tem tanta speed, você fica com um pouquinho mais dificuldade. Nossa, inseto versus inseto ali, o meu ganhou. Você fica com um pouquinho mais de dificuldade, galera, de pegar os buffs, né? Porque você vai ter que estar bem mais próximo, né? O inseto ele não vai ir com velocidade, né? Porém, é muito bom também, né? O inseto de ataque, né? Que tem mais ataque do que velocidade. Eu vou tentar fazer, galera, um inseto de ataque aí no High Rank, para demonstrar para vocês que também é muito válido aí caçar com inseto de ataque. Só que você vai ficar, ter que ficar mais próximo do monstro, né? Ou utilizar os ataques do próprio monstro, né? Quando o monstro vem na sua direção com tudo, você solta o inseto bem na cara dele ou joga em algum lugar dele, né? Mesmo o inseto sendo lento. É, tem muitas estratégias aí para se fazer com o Insectiglave. Beleza. Aí o Drome teve um. Foi um menor. Eles vão voltar aqui pra vila. Não vai ter nada de história, né, galera? Porque isso aqui simplesmente foi umas quests que a gente liberou ali para fazer no low rank. Né? Depois eu vou ter que dar mais uma visitada aí nas outras vilas para poder ver se tem mais alguma quest para liberar. Olha lá, ó. O Scommander ele tá querendo conversar com a gente, mas não vamos dar sequência ainda. Temos ainda algumas quests para fazer ali no rank, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, vamos finalizar por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aí da caça do Iodrome e o Gorimagala. Foi uma caça muito fácil, né? Fácil graças à Insectiglave, que é uma arma bem OP, né? Bem overpower aqui no Monster Hunter 4 Ultimate. E é isso, galera. Se gostou, deixem aquele like aí, se inscreva no canal, caso queiram acompanhar essa série e outras aí que virão. Nos vemos aí na próxima caçada. Falou, fui!